horas 15 minutinhos, pessoal. Continuando o vídeo aí, descendo a Serra do Cafezal, às 21h15, BR-116, Regis Bittencourt, sentido Curitiba. Previsão do pernoite nosso vai ser ali no posto Fazendeiro ou Pelanda, em Miracatu. Num desses dois postos aí. Estamos aqui descendo a Serra do Cafezal. Noite de sábado, 28 de setembro de 2024. Eu só vim pra cá, a garganta já arranhou. O teclado tá apitando, pessoal, por causa do horário, né? Que a gente só pode rodar até as 21. Mas como eu tô com autorização, aí o teclado fica apitando mesmo assim com autorização para rodar até a chegada em Antonina. Mesmo com autorização, o teclado apita, porque é sistema, diz que é sistema que manda mensagem. Então ele vai apitar até chegar no posto. Para que a gente chegar ali no posto Fazendeiro, a gente parar e ver se acha um lugar, ali a gente apaga a memória e pronto, a gente para de apitar. KM364, BR-116, sentido Curitiba, Regis Bittencourt, Serra do Cafezal. Continuação. Noite de sábado, pessoal, último sábado do mês de setembro, 28 de setembro. Ponte sobre o rio Lourencinho, extensão 134 metros. Amanhã, domingão, dia 29 de setembro, segunda-feira, dia 30. Deixar meus parabéns aí aos aniversariantes do dia 28 de setembro, do dia 29 e do dia 30 de setembro. Meus parabéns aí a todos os aniversariantes do mês de setembro, né? Feliz aniversário a todos vocês. Que Papai do Céu ilumine a vida de todos vocês, abençoe a cada um de vocês. Muitos anos de vida aí a todos os aniversariantes do mês de setembro que está se encerrando, meu povo. Parabéns, parabéns.
ótimo retorno antes do pedágio. O pedágio é retorno a 500 metros. Santa Rita da Ribeira, a 500 metros. Só falta 530 km para chegar no final da viagem. Quem se habilita a dizer aí qual é a cidade do estado de Santa Catarina que eu vou? Opa! Quem se habilita, deixa aí nos comentários. Né? M370, eu acho que a Serra do Cafezal já deve ter terminado por aqui. Acredito que ela termina aqui no pedágio, eu acho. Né? Não sei se ela termina no pedágio, se ela termina um pouco mais pra frente, se termina mais pra trás. Mas sei que aqui já não tem mais serra. Estamos no pedágio de Miracatu. Pernoitar por aí, eu não tenho coragem de pernoitar em pátio de beira de rodovia, pedágio, não. Isso é um perigo danado. Durante o dia em beira de rodovia já é perigoso, imagina a noite. Durante o dia já é perigoso, a noite é pior ainda. Radar fixo, limite 100.
teclado tá apitando, pessoal. É a mensagem, né? A mensagem eu não vi, mas eu sei qual que é a mensagem que tá ali. A mensagem tá ali, tá assim, ó. Atenção motorista. Atenção motorista. Cuidado com o horário de pernoite, né? Que a gente tem que parar às 21 horas. Mas como eu comecei agora às 18, eu posso ir até às 23. Só que eu tô liberado até Antonina, no Paraná. Então passa das 23, só que eu não vou. A quilometragem depois aqui de Miracatu, que vai ficar para amanhã, é suave na nave. Esse trechinho aqui, que é o que dá mais congestionamento, é esse trecho aqui, né? Aí o sono também já tá pegando, né? Tô desde 6:30 da manhã de hoje acordado. Pegando também 21:25. A quilometragem que eu rodei hoje já deu para ajudar bastante na viagem de amanhã. Pessoal, consegui pegar todas as minhas coisas de cozinha, graças a Deus, né? Já tá tudo aqui no caminhão. Agora é só botar para funcionar, né? Só botar para funcionar. Sumiu alguma coisa? Sumiu, né? O toldo, alguém pegou, não sei quem pegou, né? Sumiu algumas coisas também de panelas, tive que comprar, mas fazer o que, né? Faz parte. Mas pelo menos o bujão de gás, o fogão, ninguém pegou não. O bujão de gás e o fogão tava normalzinho. Algumas panelas, né, alguns pratos, tava tudo chique, bacanizado. Mas o todinho da barraca da cozinha levaram embora, e algumas coisinhas mais. Mas tá bom, faz parte. Infelizmente é desse modelo que funciona as coisas. Mas graças a Deus tá lá. O mais caro que era o fogão e o bujão, né? O fogão e o bujão não mexeram. As minhas duas garrafas de água térmica também não mexeram. Continua no mesmo lugar, né? Então tive que comprar pouquíssima coisa para equipar a cozinha novamente.
ponte sobre o rio Irati, Itariri, aliás. Padre Manuel de Nóbrega, saída logo aí na frente. Peruíbe Santos também, saída aí na frente. E o posto fazendeiro, a nossa dianteira ali na frente. Será que tem vaga, pessoal? Será que tem vaga? Eis a questão.
Mas é isso aí, pessoal. Bora encerrando esse vídeo por aqui. Agradecendo a todos vocês do canal. E até o próximo vídeo, meu povo. Chegamos, Jimmy. Chegamos. Vamos parar agora, tá?